Uma linha de crédito de 1 bilhão e 700 milhões de reais vai financiar obras de saúde e infraestrutura em Pernambuco. De acordo com o governo, a iniciativa vai ser ampliada para todo o país. Com o contrato de empréstimo assinado nesta quarta-feira no Palácio do Planalto, serão liberados 1 bilhão e 700 milhões de reais para obras estruturais em Pernambuco. Os recursos foram obtidos pelo programa Financiamento à Infraestrutura e ao Saneamento, o FINISA, da Caixa Econômica Federal. Aqui nós estamos cumprindo nosso papel enquanto instituição pública e isso obviamente tem a ver com a orientação do governo federal de que nós nos dediquemos a melhorar a vida da população brasileira através dos investimentos em estados e municípios. Na última visita do presidente Lula ao estado, no início de junho, a governadora Raquel Lira já havia assinado um contrato de financiamento de 900 milhões de reais junto ao Banco do Brasil. Segundo a governadora, os recursos dos bancos públicos serão destinados à saúde, mobilidade, saneamento e habitação. A gente precisa gerar oportunidades e alavancar novos investimentos a partir de obras que estão sendo colocadas hoje de pé em razão desses investimentos que estão sendo garantidos nos bancos públicos do Brasil. Rui Costa, ministro da Casa Civil, defendeu a importância do governo federal articular com os bancos públicos linhas de crédito de desenvolvimento como forma de impulsionar a economia dos estados. Fortalecer a concessão de empréstimos aos estados e municípios e também poder liberar e fazer parceria para PPPs, parceria público-privada e concessões públicas. Durante a reunião, que contou com a presença de ministros e parlamentares, o presidente Lula falou sobre a importância dos empréstimos de bancos públicos para estados e municípios e adiantou que a política de abertura de crédito continuará a ser ampliada. Esse mês ainda nós vamos fazer um grande lançamento, que eu acho que o governador do Nordeste deve estar presente, que é um grande ato do Crédito Amigo lá na cidade de Fortaleza, para que a gente mostre para a sociedade brasileira que vai ter crédito, sim, independente, sabe, do presidente do Banco Central continuar teimoso, a gente vai facilitar o crédito para o pequeno, para o médio nesse país.